Sejam bem-vindos ao meu canal. O assunto de hoje é sobre frutas, uma deliciosa diversidade de cores, sabores e nutrientes. Frutas que começam com a letra S. Saputi Saputi zapota O sapoti é uma fruta tropical originária da América Central, pertencente à espécie Manyocaras Zapota. Conhecida por sua doçura e textura única, a saputi é cultivada em diversas regiões tropicais ao redor do mundo. Características físicas: Formato e aparência do saputi é uma fruta arredondada, muitas vezes com uma ligeira forma oval. Sua casca é fina e marrom, podendo apresentar uma textura áspera. Polpa: A polpa do saputi é extremamente suculenta, de cor marrom ou bege, com uma textura granulosa e uma doçura característica. Algumas variedades possuem um sabor que lembra a canela. Sementes E no centro da polpa, há geralmente de 2 a 5 sementes grandes e pretas, que são geralmente removidas antes do consumo. Cultivo: Clima o sapoti próspera em climas tropicais e subtropicais, com temperaturas quentes e úmidas. Solo Prefere solos bem drenados e férteis colheita e a fruta é colhida quando madura momento em que a casca cede ligeiramente à pressão e a polpa está no auge de sua doçura valor nutricional o sapoti é uma boa fonte de vitaminas especialmente vitamina c e vitamina a além disso contém minerais como potássio ferro e cálcio seu teor de fibras também contribui para benefícios à saúde usos Consumo in natura: o saputi é frequentemente consumido fresco, cortado ao meio para extrair a polpa suculenta. Suco de sobremesas: a polpa do saputi é usada na preparação de sucos, sorvetes, geleias e diversas sobremesas tropicais. Valor cultural em muitas regiões tropicais, o saputi é apreciado por seu sabor doce e aroma distinto, desempenhando um papel na culinária local. Considerações finais o sapoti é uma fruta tropical deliciosa, apreciada por sua polpa suculenta e doçura única. Rico em nutrientes essenciais, o sapoti não apenas é uma escolha saborosa para o consumo e natura, mas também é versátil em diversas preparações culinárias. Sua presença em mercados tropicais e sua popularidade destacam sua importância na culinária e na dieta de muitas comunidades ao redor do mundo. Espero que tenham gostado de saber sobre esta fruta.